deu, né? Já... Apitou, Luísa, já encerrou. Isso, obrigada. De nada. Segunda atleta, Minas do Basca, pode se apresentar. Oi, eu sou a Olivia, sou do Minas do Basca e eu vou executar a segunda habilidade. Um, dois, três, já. Encerrou muito bem, Olivia. Terceira atleta, Minas do Basca, na terceira habilidade, pode se apresentar. Caiu a internet. Ah, eu sou de Minas do Basca e vou fazer a terceira habilidade. Encerrou, Gabi. Muito bem, obrigada. Agora vamos ao segundo confronto de hoje, masculino. É Escola Presbiteriana Erasmo Braga contra o CESP Poá. Vamos lá, meninos. Vamos lá, Poá. Boa sorte a todos. Bom jogo, Michele. Valeu, é nós. Vai, Luquinhas. Vamos lá, querido. Primeiro, o Escola Presbiteriana pode iniciar a primeira atleta na habilidade 1. É isso aí. João, é você. Boa tarde. Eu sou da Escola Presbiteriana Erasmo Braga. Vou fazer a primeira habilidade. Um, dois, três, já. Thank you.
Muito bom, João. Boa, João. Agora, próximo atleta, realizar habilidade 1 do CESP Poá. Vamos lá, Luquinhas. Boa tarde, meu nome é Lucas, faço parte da equipe de Poá, vou fazer exercício 1. 1, 2, 3, vai! Encerrou, Lucas, obrigada. Para os avaliadores, deu para ver aí, porque para mim cortou a cabeça durante a execução. Para vocês, está bom, quer que repete? Não, dá para ver, para mim dá. Não, dá. Ficou perfeita, foi. Eu só ia pedir para ver o nome e o sobrenome para a gente, para ajudar a gente também. Tá bom. Vou pedir para os atletas falarem nome e sobrenome, tá bom? E falar nitidamente que a gente precisa ouvir aqui para colocar na relação. Próximo atleta. Oi? Estão muito nervosos. Sim. Calma. Próximo atleta, Escola Presbiteriana. Na habilidade 2. Boa tarde. Meu nome é Augusto Ribeiro. Sou da Escola Presbiteriana e vou realizar a habilidade 2. 1, 2, 3 e já. Muito bom, Augusto. Obrigado. Ótimo. Próximo atleta, CESP Poá, na habilidade 2. Vamos lá, Kennedy. Tornela, sou da equipe de Poá e vou fazer o exercício número 2. 2, 3, pode ir.
Encerrou, Kennedy. Boa, Kennedy. Boa. Próximo atleta, Escola Presbiteriana, Erasmo Braga, na habilidade 3. Boa tarde, sou Gabriel Piveta, vou fazer a habilidade 3. Boa. Próximo atleta, CESP Poá, na habilidade 3. Boa, Filipão, vamos lá. Meu nome é Felipe Cabral, vou representar o CESP Poá, na habilidade 3. 1, 2, 3, já. Muito bom, Felipe. Próximo confronto, número 3. Valeu, Filipão. As meninas chegaram aí, The Fire Girls e Bascanjos. Se vocês tiverem, se manifestem, por favor. Sim. Oi? The Fire Girls. Estão aí as três? Sim. Sim. Tá. Bascanjos, estão por aí? Sim, as três estão aqui. Estão aí, certo. Vamos iniciar. A primeira menina, The Fire Girls, que vai executar a primeira habilidade, pode se apresentar. Boa tarde. E eu sou da equipe The Fire Girls Sub-15. Um, dois, três, já. Thank you.
Muito bem, Tatiana. Obrigada. Boa tarde. Próxima atleta, Bascangels, na habilidade 1. Um, dois, três, já. Encerrou, Ingrid. Muito bom, obrigada. Próxima atleta, The Fire Girls, na habilidade 2. Boa tarde, meu nome é Larissa. Eu vou fazer a segunda. Um, dois, três, já. Muito bom, Larissa. Próxima atleta, Bascangels, na habilidade 2. Eu sou a Raíssa, Bascangels, na habilidade 2. Obrigada, Raíssa. Muito bom. Pessoal, pedi para que vocês, assim que se apresentem, falem o nome de vocês. Antes de executar a habilidade, digam um, dois, três, já, para que possa soltar o cronômetro de um minuto, certo? Agora a próxima. Achei interessante o microfone ligado também, Amanda. Isso. Deixar o microfone ligado, que a gente ouve até o som da bola também, favorece para. Para a gente que está avaliando. Sim, deixarem o cronômetro ligado, por favor. O microfone, obrigado. O áudio. O áudio. Próxima atleta,
The Fire Girls na terceira habilidade. Boa tarde, eu sou a Nicole Lívia do The Fire Girls, eu vou na terceira habilidade. Um, dois, três. Ah, precisava fazer de novo, né? Seria melhor. Outra vez, não estou enxergando. E a internet dela está ruim porque está travando. Nicole? Está dando agora? Nicole? Melhorou, vai Nicole. Trás. Um pouquinho mais para trás. Tem que ver os pés. Aí não vai vir a cabeça. Os pés ainda. Ela teria que virar o celular. Deixar o celular na vertical. Agora vai. Ficou bom, Nicole? Tá bom. Um, dois, três e já. Muito bom, Nicole. Próxima atleta, Basque Angels, na habilidade 3. Oi, eu sou a Nicole. Eu Basque Angels, eu vou fazer a habilidade 3. Um, dois, três, já. Nicole, a gente não consegue ver o seu pé. Aqui dá? Isso, agora eu consigo ver você toda. Obrigada. Um, dois, três, já. Muito bom, Nicole. Vamos agora para o quarto confronto, equipe masculina. Corinthians 1 versus o Corinthians 2. Tá todo mundo presente do Corinthians 1. No Corinthians 2. Também. O primeiro atleta do Corinthians 1, da habilidade 1, pode iniciar. Eu, estão me escutando e vendo bem? Sim. Eu sou João Pedro, da categoria sub-15 do Corinthians 1. E eu vou fazer o primeiro desafio. Eu vou contar. Primeiro desafio.
Muito bom, João. Próximo atleta na habilidade 1 do Corinthians 2. Boa tarde, meu nome é Isaac José, tenho 14 anos, sou do Corinthians 2 e vou estar realizando atividade 1. Ah. 1, 2, 3, vai. Muito bom, Isaac. Próximo atleta, na habilidade 2 do Corinthians 1. Olá, meu nome é Júlio César e vou fazer a habilidade 2. Eu não sei se a internet está travando para vocês, para mim está travando também. Está travando, ia começar outra vez. É, está travando. Não ouvi. Tá travando, a sua internet está travando, inicia de novo, por favor. Não esquece de falar 1, 2, 3 já antes de iniciar a execução, tá bom? Um, dois, três, vai. Travando. Amanda, como é que faz assim? Eu não sei se a Então, no regulamento a gente colocou para ele fazer novamente, e caso continue travando muito, a gente passa para os próximos e tenta voltar ele no final do confronto de novo, para ver se a internet melhora. Melhor, né? Tudo bem. Melhor. Melhor. Mais justo, né? Sim. Então, vamos dar continuidade. Mas é bom avisar para ele, ó. Júlio, melhora Sim. a internet aí, que você vai voltar. Cadê o Beleza, Júlio César? Tá me ouvindo? Júlio César, tá me ouvindo? Tô. Tá. Vê se você consegue melhorar a internet para você voltar no final aqui desse confronto ainda, para você repetir, porque tava travando muito, não dá pra gente avaliar. Ok. Tá bom? Beleza. Vamos seguindo aqui para o Corinthians 2, na execução da habilidade 2. Não, José, até. Oi, meu nome é Marley, tenho 13 anos, sou do Corinthians 2
E eu e meu trio estamos muito, muito gratos por ter colocado a gente nesse campeonato, mesmo a gente sendo categoria baixa. E eu vou fazer o exercício 2. 1, 2, 3, já. Muito bom, Marlin. Vamos para a habilidade 3, no Corinthians 1. Boa tarde, sou Gabriel Moretin, Corinthians 1. Vou executar o exercício 3. Dá para me ver direito? Dá. 3, 2, 1, já. Tudo bom, Gabriel? Vamos agora para a habilidade 3 do time do Corinthians 2. Foi mal, esqueci de abrir. Sou o Gustavo, do Corinthians 2, vou realizar o exercício 3. Dá para me ver? Não, corta a cabeça, tá cortando os pés. O celular tem que ficar em pé. Tá bom? O celular tem que ficar em pé. Tá melhor? Não dá para ver a cabeça. 1, 2, 3. Thank you.
Obrigado. Muito bem, Gustavo. Vamos voltar para o Júlio César, ver se a internet dele melhorou. Júlio César, está por aí? Dá para ver? Um, dois, três. Os avaliadores conseguiram ver agora? Não. Não. Não, também. Tá travando muito, amor. Muito, né? Não. Júlio, você tem que ir para um lugar onde a internet esteja funcionando, que travou de verdade aqui. Eu tô do lado do modem. Júlio, caramba. Tenta mais uma vez, se não aprovar, vamos começar. Deve ser a dele, porque travou para todo mundo. É, a dele. É. Tenta mais uma vez, Júlio. Ok, vou tentar. Não tem internet móvel? Tira da... da local e põe a móvel. Tem internet no 4G, então, tá... ô Júlio? Desliguei todos os móveis e fui pro Wi-Fi do lado do modem. Mas... deixa só a 4G, porque não está funcionando, então. Tenta a 4G. É, a 4G acho que vai melhorar. Júlio. Pronto, 4G está ligado. Vou tentar no 4G. Boa, Júlio. Obrigado, agora Júlio. Conseguiram? Amanda, faz um favor para mim. Repete. Sim. O nome da, dos três do Corinthians 1 e dos três do Corinthians 2, né? Corinthians 2, esse confronto. Tá. Corinthians 1. Tá. João Pedro. Júlio César Gabriel, é isso? Júlio César, isso. Tá. Gabriel More. Oi. E o segundo time é Corinthians 2 também. Isso. Tá. É,
Pode falar os nomes aí? É Isaac. Isaac, isso. Gustavo, Isaac José, nome dele inteiro. Gustavo Ribeiro. E o outro é Marley Samuel. Tá legal. Tá. Aqui na minha, eu que marquei errado o nome da equipe B. Corinthians 2 mesmo, ou como tá na tabela? Tá, tá Corinthians, Corinthians e Corinthians 2. Tá, tá sim. Tá? Ah, eu que errei. Obrigado. Tá. Nada. Agora vamos para o quinto confronto. É, feminino Minas do Basca contra Ladies Lakers. As meninas dos Ladies Lakers estão aí? Esther, Yasmin, Larissa. Ladies Lakers estão presentes? Acho que não. WA duplo? Esther, Yasmin e Larissa estão presentes? Não, né? Não se manifestaram. WA duplo? Vai ser WO de novo. Duplo? As minas do Basco estão aí. Sim, estamos aqui. Sim, todo mundo. Aí a gente vai pedir para vocês apresentarem, mesmo que não tenha o confronto, tá bom? Pode abrir a câmera, a que vai executar a habilidade 1. Meu nome é Gabriele, vou fazer a habilidade 1. Acabou, Gabi. Isso. Muito obrigada, viu? Muito bom. Atleta que vai realizar a segunda habilidade, pode abrir a câmera. Luísa Fusco, Minas do Basca. É, vou fazer a habilidade 2. 1, 2, 3, já. Muito bom, Luísa. Obrigada. Próxima atleta agora, que vai realizar a habilidade 3. Olivia Raquel, 13 anos, vai realizar a habilidade 3.
Dá para ver certinho? Um, dois, três, já. Obrigada. O nome dessa última é Raquel, né? É isso? Amanda, Amanda tá com o microfone. Aí, Amanda. Isso. É, a última. Desculpa, sou eu, gente. Olivia. O nome dessa última menina que fez? Olivia, Olivia Raquel. Olivia Raquel. Isso. Raquel. A gente vai estar fazendo uma pausa agora de 5 minutos, tá? Rapidinho, para quem precisar beber água, ir no banheiro, precisar carregar o celular aí para não ficar sem bateria para os próximos confrontos também, tá bom? 5 minutos a gente volta e vamos para o 6º confronto, tá? Existe alguma coisa melhor que viajar? Claro que sim! Okay. Viajar com até 50% de desconto. Com a 123milhas.com, você já... Ô, Rodslen, você tá aí, rapaz? Tudo beleza? Tudo em ordem, cara. Tamo bem aqui, tá tudo jóia. Mas já já ele pega. Stopped it on Harper. Out to MJ for three. It's short. Hornacek taking it ahead to Russell. But Michael... With whatever gas is left in his tank, gets back to Ellen, off. Ontem agora que acabou. Ellen e Rafa, porque o Rafa saiu um pouco. Tô aqui, acabou, nós ficamos só o pessoal do, da avaliação, juntamente com a comissão organizadora. A gente bateu um papo informal e aí, algumas indefinições a gente discutiu. Se vocês puderem ficar um pouquinho depois, seria interessante. Perfeito, Borracha. Tudo bem, Marcelo? Tudo, Borracha. Você sabe que comigo não tem terror, né, Borrachita? Só pedindo... Não, eu estou numa dúvida aqui no jogo 4. Assim, é, eu também estou. Eu queria conversar com vocês, mas vamos esperar acabar, tá bom? Fechado. Obrigado. Obrigado não, filho. Você vai pôr na conta que quando a gente puder tomar cerveja, é uma cerveja a mais. Você sabe disso. Né? Você paga. Fácil, com o maior prazer.
Tomando a vacina, eu vou tomar quinta de manhã. Não pode, é um mês depois, cara. Ah, vou tomar, eu sei, depois tem que tomar mais uma. É. Você sabe que eu tava com tosse, aí tem um amigo meu, que tem aquelas mães benzedeiras, ela fez aquele xarope mel agrião com essas coisas, né? E tinha... e tinha conhaque, eu tomei um copo. Não, você não pode fazer bebida alcoólica nenhuma? Não. Não, é só um, dois dias depois, não é isso? Não, filho, é 15 dias depois da segunda dose. E você pode tomar alguma bebida alcoólica, é isso? É, só depois. Aí eu tomei um copo, aí a tosse passou. Ah, eu acho que não é isso aí, não. Eu li alguma coisa que não tem nada a ver com isso aí, Marcelo. Mas parece que nesse prazo de 15 dias o corpo está produzindo anticorpos junto com a vacina. Por isso que não pode ter química de beber essas coisas. Eu não sei. Então vou tomar uma cerveja hoje. É, antes. Tô brincando. Mas eu não li nada a respeito disso aí, não. Mas eu vou me informar. Ainda bem que é brincadeira, né? É, brincadeira, né? Não é brincadeira não, Michelle. Tem um é prazo, sim, é sim. Campeonato de menor. É só Gatorade, água de coco. É corpo. Isso aí. Cara, mas tinha que ser você, né, Rato? Tinha que ser você. Eu o quê? Daí, com a ideia de cerveja, né? Não, eu tô... cerveja é coisa linda. É, ó... Vamos lá, pessoal, vamos voltando. Você muda seu nome, é porque que é Thiago? Não é Thiago, pô. É, entrou no, tô no do meu filho aqui. Vocês estão bem aí, Rô? Tudo bem, graças a Deus. Tá? Um beijão, Rosana, a Ellen também, Borracha, tudo bem. A Ellen, a última vez que eu a vi, acho que faz uns 15 anos, sei lá. Foi o último campeonato brasileiro que teve. Brasileiro, é. Isso aí, é verdade. Viu? O tempo passa, estamos ficando velhos. Experiente. Vamos lá, pessoal. Equipes CESP, Poá e AMAB no sexto confronto. Beleza. Já estão todos por aí? Beleza, Poá está presente. AMAB? Aqui. Tá tudo bem. Certo. Vamos iniciar. CESP, Poá, primeiro atleta na habilidade 1. Vamos lá, Filipão. Vamos lá, entrando. Meu nome é Felipe Cabral, representando a equipe de Poá. Vou fazer o exercício. 1, 2, 3, já. Boa, Felipe. Boa, boa. Bom, é isso. Próximo atleta do AMAB, na habilidade 1. Opa, boa noite. João Vitor, do AMAB, fazer a habilidade 1. 1, 2, 3, vai.
Boa, João. Segundo atleta, CESP Poá, na habilidade 2. Vamos lá, Luquinhas. Boa noite de novo. Sou o Lucas Tobini, vou fazer exercício 2. Faço parte da equipe. Não está vendo o rosto. Vou abaixar. 2. 3, vai. Boa, Lucas. Muito bom, Lucas. Agora a MAB na habilidade 2. Opa, meu nome é Marcos, da MAB, vou fazer a habilidade 2. Vê se dá para ver certinho. Tá dando para ver? Dá. 1, 2, 3, já. Encerrou, Marcos. Muito bom. Agora o próximo atleta do CESP Poá, na habilidade 3. Vamos, Kennedy. Vamos lá. Boa noite. Sou o Kennedy Dornelas, sou da equipe de Poá e vim fazer o exercício 3. Dá para ver? Tudo de boa? Um, dois, três e já. Não dá para ver as pernas. Tá travando, mas não dá para ver as pernas. Começar outra vez, por favor. Kennedy, encerra aí, Kennedy. Tá ouvindo? Oi. Tá travando. Sim, e tá cortando seus pés. Vai mais para trás, Kim. Tá bom?
Tá de boa. Você não vai travar, né? É essa a questão. Então, obviamente, tudo que... Sabe, se dá um jeitinho para levar... Se tiver no Wi-Fi, deixa só no 4G ou vice-versa. Tá com fome? Tem mais? Vai lá, se posiciona lá, Kennedy, para a gente ver. Tá travando, Frank, esse é o maior problema. É, nesse lugar tá bom, né, gente? Nesse lugar aí. Agora vamos ver se trava, né? Vai, Kennedy, vai lá. Um, dois, três e já. Boa, Kennedy. Boa, Kennedy. Agora é o terceiro atleta do AMAB na habilidade 3. Boa noite, meu nome é Diego Navarro, vou fazer a habilidade 3, sou da equipe de Mauá. Dá para ver tudo? 3, 2, 1, vai! Boa, Diego. Bom. Agora a gente vai para o sétimo confronto. Feminino, equipe Basque Angels versus NSG. NSG está aí? Não estava no começo? Basque Angels está. Certo. Vamos iniciar com a equipe Basque Angels, tá bom? Na ordem aqui. Atleta da habilidade 1. Mas os dois times, estão completos os dois times? Estão completos. O Corinthians não está? O NSG está aqui. Basque Angels está também. Ok. Basque Angels pode iniciar na habilidade 1. Oi, eu sou a Nicole, eu sou Basque Angels, eu vou na habilidade 1. 1, 2, 3, já. Thank you.
Muito bom, Nicole. Próximo atleta do NSG na habilidade 1. Meu nome é Laís, eu vou fazer habilidade 1. 1, 2, 3 e já. Marcos, pede para ela repetir o nome que não deu para a gente ouvir, por favor. Larissa. Larissa. Obrigada. Próxima atleta, Basque Angels, na habilidade 2. Eu sou a Ingrid e vou fazer a habilidade 2. Muito bom, Ingrid. Próxima atleta do NSG na habilidade 2. Meu nome é Júlia e eu vou fazer a habilidade número 2. Um, dois, três, já. Muito bem. Marcos, é o nome dela, por favor, que eu não consegui entender também. É por causa da máscara.
Júlia. Júlia, obrigada, Júlia. Próxima atleta, Bascanjos, na habilidade 3. Raíssa, na habilidade 3. Amara, não dá pra ver. Travou também aqui. Raíssa. Raíssa, vou pedir para você iniciar novamente, porque travou pra gente aqui, tá? Você falar pro Renatão comprar uma internet melhor, pô. Travado. Foi no 4G. Para ela, se tiver só no 4G ou no Wi-Fi. Raíssa. Tá no 4G? Peraí. Tá. Tá. Raíssa, tá legal, só você só pedir, precisa girar a câmera agora. É, precisa girar. Tá de lado. Aí. Bom, Raíssa, os avaliadores aí deu para analisar? Deu para analisar ou travou? Deu sim. Tá. Agora, NSG, a terceira habilidade. Oi, meu nome é Gabriela Maria e vou fazer a habilidade 3. Um, dois, três, já.
bom, Larissa. Agora vamos para o oitavo confronto. Corinthians 2 versus NSG. Começando pelo time do Corinthians na habilidade 1. Oi, tá dando para me ver que acendi umas luzes aqui, só que tá escuro, eu não sei se eu... Dá para me ver? Dá. Um, dois, três e já. Encerrou, Gustavo. Obrigado. Muito bem. Equipe NSG na habilidade 1. Meu nome é Amanda, NSG, vou fazer o exercício 1. Qual que é o seu nome? Amon. Amon Barbosa. 1, 2, 3, já. Bem, Amon. Próximo atleta, equipe Corinthians 2, na habilidade 2. Meu nome é Isaac, do esporte do Corinthians 2. Vou estar realizando a habilidade 2. Um, dois, três e vai. Tá baixando um pouco a câmera, dá para ver os pés, né? Tá. Por favor, obrigado. Calma, conta até três, com calma. Depois respira fundo. Aqui, tá bom? Três, dois, um, vai. Thank you.
Muito bem, Isaac. Próximo do NSG, na habilidade 2. Eu sou Eduardo, eu do NSG, vou fazer o exercício 2. Próximo atleta, Corinthians 2, na habilidade 3. Oi, meu nome é Marlen e sou do Corinthians 2. Muito bom, Marlin. Próximo do NSG na habilidade 3. Jefté, eu vou fazer a habilidade 3. 1, 2, 3, já. Muito bom, Jefté. Amanda. Como que é o nome? Oi. Desculpa, qual é o nome dele? É Jefté. Jefté. Obrigado. Eu não ouvi o nome do segundo, você pode repetir? Segundo do NSG, né? Isso. Eduardo. Obrigada, Amanda. Nada.
Agora a gente vai para o nono confronto. Ladies Lakers versus Trio Parada Dura. As Ladies Lakers entraram aí depois? Estão aí? Sim, sim. Tá, vamos lá. Iniciando pelas Ladies Lakers, na habilidade 1. Pode abrir a câmera e se apresentar. Ok. É, meu nome é Esther Ubaca, 2007, Ladies Lakers. Esther, certo? Isso. Muito bom, Esther. Obrigada. Trio Parada Dura entrou? Maria Eduarda, Mayra, Isabela? Não. Então eu vou pedir para a segunda do Ladies Lakers se apresentar na habilidade 2. Esse resultado foi W.O., então? W.O., isso, elas vão só se apresentar. Tá bom. Oi, meu nome é Segunda... Larissa, eu vou fazer a habilidade 2. Tá. Tá cortando o pé. Isso. Muito bom, Larissa. A terceira pode se apresentar na habilidade 3. Yasmin, tá aí? Yasmin do Ladies Lakers está aí? O celular dela deu problema, ela não conseguiu entrar. Não consegue? Então já encerrou esse confronto, deu W.O., né? W.O. duplo porque vocês estão com meninas incompletas, tá bom? Tinha que apresentar as três e a outra equipe não compareceu. Nós vamos para o décimo confronto. Masculino, é o AMAB contra Escola Presbiteriana Erasmo Braga. Iniciando pelo AMAB, na habilidade 1.
Meu nome é Diego Naval, sou da Marvel, eu vou fazer a habilidade 1. 3, 2, 1, vai. Tá tudo escuro a tela? Diego, tá travando, iniciar outra vez, ó. Diego, você iniciar outra vez, calma. Tá travando, deixa só no 4G. Já tá no 4G. Então. Tá travando? Vai para trás para a gente poder ver. Agora pode travar? Pode ir, Diego. Pode travar? Vai. Pode. 3, 2, 1, vai. Muito bem, Diego. Próximo da escola presbiteriana na habilidade 1. Bora, Gabriel. Boa sorte. 1, 2, 3, já. Muito bom, Gabriel. Boa, Gabriel. Próximo atleta do AMAB na habilidade 2. Boa noite, sou o João Victor da AMAB, vou fazer a habilidade 2. 3, 2, 1.
Muito bem, João. Boa pitico, boa pitico. Próximo atleta, Escola Presbiteriana, na habilidade 2. Meu nome é João Pedro, vou executar a habilidade 2. 1, 2, 3, já. Bem, João. João. Próximo atleta do AMAB na habilidade 3. Meu nome é Marco, da AMAB, vou fazer a habilidade 3. Muito bem, Marcos. Boa, Marcola. Próximo atleta da Escola Presbiteriana na habilidade 3. Oi, sou Augusto, da Escola Presbiteriana. Eita, peraí. Da Escola Presbiteriana, eu vou realizar a habilidade nível 3. 3 e já. Muito bem, Augusto. Agora vamos para o penúltimo confronto, 11º, feminino, NSG versus The Fire Girls. Começando pela equipe do NSG, na habilidade Amanda, 1. Amanda, só espera um pouquinho para me arrumar meu celular, peraí. Tá bom. Arruma a câmera, começa não. Thank you.
Espera só um pouquinho, tá, Marcos? Que ela tá arrumando a câmera ali. Pode ir, amor. Obrigada. Tá bom. Pode iniciar aí, Marcos. Meu nome é Gabriela e eu vou executar o exercício 1. Próxima atleta, The Fire Girls, habilidade 1. Boa noite, eu sou Nicole Lima, eu vou fazer a habilidade 1 do The Fire Girls. 1, 2, 3, hein? Muito bom, Nicole. Obrigada. Próxima atleta do NSG, na habilidade 2. Meu nome é Laísa, eu vou executar a habilidade 2. Um, dois, três, e já. Próxima atleta, The Fire Girls, na habilidade 3. Boa noite, meu nome é Tatiana Volkoff e eu sou do Sub-15 e eu vou fazer a habilidade 2. 1, 2, 3 e já!
Obrigada. Muito bom, Tatiana. Próxima atleta do NSG, na habilidade 3. É, meu nome é Júlia e eu vou buscar a atividade 3. Bom, Júlia. Próxima atleta, The Fire Girls, na terceira habilidade. Boa noite, meu nome é Larissa Nardi, eu vou fazer a terceira habilidade. 1, 2, 3, já. Muito bom, Larissa. Obrigada. Agora vamos para o último confronto. Masculino, NSG versus o Corinthians 1. Começando pela equipe do NSG, na habilidade 1. Meu nome é Jeftel, vou fazer a habilidade 1. 1, 2, 3, já. Próximo atleta do Corinthians 1, na habilidade 1. Pode começar? Conta 1, 2, 3 já, tá? 1, 2, 3, já.
Muito bem, Gabriel. Próximo atleta, NSG na habilidade 2. Meu nome é Amanda, NSG, vou fazer a habilidade 2. 1, 2, 3, já. Bem, Amon. Olá, eu sou João Pedro. Próximo atleta do Corinthians, habilidade 2. É, vou fazer habilidade 2, sou João Pedro. Estão me escutando bem? 3, 2, 1, vai. Muito bom, boa, João. Boa. Próximo atleta do NSG. Habilidade 3. Eduardo, do NSG, exercício 3. 1, 2, 3, já. Muito bom, Eduardo. Próximo atleta do Corinthians na habilidade 3. É, eu sou o Júlio César, vou fazer a habilidade 3. Travou.
Travado. Júlio, começou outra vez, tá travado. Travou. Por favor. Volta aí, travou, Júlio. Júlio. Volta aí, tá bom? Calma, paciência, arruma direitinho. Aqui do lado do molde, vou ver se melhora. Não foi de 4G também? Outra vez, também. Ficou melhor. Tá, vou ligar o 4G. Liguei. 3, 2, 1. Os avaliadores conseguiram aí analisar? Sim. Sim. Obrigada, Júlio. Agora encerramos aqui as disputas de hoje. Quero agradecer a participação de todas as equipes, todos os atletas que participaram. Assim que nós tivermos os resultados, nós vamos enviar no grupo a tabela com a classificação e quem vai ser classificado para a semifinal, tá certo? Então, agradecer a todos os especialistas aí, por hoje, pelo trabalho, toda a comissão que ajudou a gente. Amanda, e uma sugestão, como nós fizemos ontem, ficar os especialistas juntamente com a comissão, sim, você, para a gente definir algumas coisinhas aí. Tá bom. Pode ser? Pode então, ser. Aí, a hora que encerrar a atividade, você permanece rápido, a Ellen, você. A gente certo. Uma coisa, tá bom? Obrigado e parabéns a todos. Parabéns. Valeu, muito pessoal. Obrigado parabéns, pela pessoal. Participação. Muito obrigado, muito, Luiz. Muito bacana. Prazer ver vocês todos aí. Rato, força aí, viu, cara? Força aí, meu velho. Obrigado. Força para todo mundo. Todo mundo precisa. Vamos lá. Abração para vocês. Valeu, pessoal. Obrigado. Obrigado. Tchau. Tchau.